vou gravar um vídeo pra vocês da pimenta, do pé de pimenta do rei. E vocês sabem como elas nascem? Não deve saber não, né? Por isso que hoje eu vou mostrar pra vocês esse lindo pé. Mas antes, se inscreva no canal, compartilhem, deixe seu like. E esse é o pé de pimenta do rei. Tem que colher assim, porque se não colher, os bichinhos vai e começa a comer tudo. Aí vocês vão falar, mas essa pimenta do rei não tá verde. Porque vocês vão deixar depois em uma forma, em alguma vasilha. E vai deixar secar, porque no pé assim, demora mais pra secar. Então tem que ser numa forma, numa vasilha. Então, agora eu vou colher umas. Vou pegar a tesoura. Ó. Agora eu vou ver se eu acho um maiorzinho pra mostrar. Aqui, ó, tem um grandão. Olha o tamanho desse aqui, ó. Eu vi que a folha fica na frente. Tem um monte lá pra cima. Só que eu não sei se vai dar pra ver no vídeo por causa que tudo é verde. Ó. Gente, agora eu vou dar uma pausa pra eu poder colher tudo daqui pra mostrar pra vocês. Gente, agora como vocês podem ver, a gente conseguiu pegar uma vasilha assim. A gente tirou tudo do pé, até a sujinha para depois lavar. E se eu fosse vocês, eu ia plantar isso aqui na casa de vocês, se tiver terra. Porque isso aqui, o quilo da pimenta do reino tá muito cara. E isso aqui é, essa daqui é orgânica, é muito melhor do que comprar em supermercado. E aí eu vou mostrar para vocês depois que ela estiver sequinha. E aí pessoal, depois de uma semana ao sol, a pimenta do reino ficou assim. Aí, agora vocês vão pegar um assim dela, vai fazer assim. Aí ela vai ficar assim. E essa daqui, minha mãe bateu no liquidificador. E ela fica bem fininha. E essa daqui a gente vai guardar num pote. E essa daqui, se você também não quiser bater no liquidificador, você pode guardar assim. E pegar e quando for fazer a comida, coisar nisso aqui. Que aí é só bater, normal. Aí coloca na comida. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau. Compartilhe meu vídeo. Curte, se inscreva no canal. E obrigado por ter assistido. Tchau.